wait, stop, stop, this doesn't make sense. Hold up, wait, who are you? I am you. What? I am me. No, sir, you are you. As abelhas estão aqui dentro, né? Eu estou aqui. Aqui está. Não sei se é pior. O abelha ou a formiga lava-pé? Escolhe aí. Fala aí, apicultor. Aí, tá chegando outro apicultor ali, ó. Ali. Outro ali. Tá vendo? Aí, quem é pior, a abelha ou a formiga lava-pé? A gente não sabe, né? Tá aqui, ó. Acho que no inverno ela fica mais devagar também.